Bom, pessoal, vamos para a nossa segunda aula, então. A aula de hoje, ela é sobre agregados de dados, tá? Eu vou dizer para vocês, assim, que dentro de todos os assuntos que a gente vai trabalhar, esse aqui é um dos mais importantes, se não o mais importante, porque os conceitos que a gente vê aqui, eles vão se aplicar para todas as programações que a gente vir a fazer dentro do curso de engenharia, praticamente. Principalmente no MATLAB e entre outras, que a gente vai precisar trabalhar com bastante quantidade de informações ou de dados. Então a gente tem aí esse nome agregado de dados que compreende dados homogêneos e heterogêneos, que a gente vai explicar então o que quer dizer isso. Então vamos lá. Então, esses agregados, pessoal, nada mais são do que estruturas para armazenar grande quantidade de dados. Por exemplo, se a gente pensa numa variável, né? Uma variável do tipo int, ela serve para gravar um número apenas dentro dessa variável. Porém, a gente vai ter alguns problemas aí que a gente vai ver mais para frente, onde a gente precisa gravar muitos números, né? Muitos dados. Então, se a gente tiver que criar uma variável para cada dado, vai ser um pouco trabalhoso demais. Então a gente tem dois tipos de agregados de dados. Os homogêneos, que são para gravar ou para guardar, né, e manipular apenas um tipo de variável, por exemplo, int, char, double. Então a gente vai ter dois tipos aí dentro desses homogêneos, que são os vetores e as matrizes. Os vetores a gente também chama de array, tá? Então o termo em inglês que vocês vão encontrar aí nas pesquisas é arrays. E não vetores. E as matrizes? Eles são para guardar, então, uma grande quantidade de dados do mesmo tipo, né? De int, de double, né? Se a gente pensa numa matriz, uma matriz tem números, né? Que podem ser inteiros ou podem ser doubles. A gente não vai manipular na matemática, por exemplo, uma matriz que tenha string e números, né? Para fazer operações matemáticas, tá? Então, esses são os tipos homogêneos, sempre atrelado a um tipo único de número. E a gente tem os heterogêneos aí, que daí são estruturas que vão permitir que a gente crie tipos novos de dados que compreendem uma mistura de coisas, tá? Então, vamos chegar lá. Mas o que vocês precisam saber agora é a questão do homogêneo para um único tipo de dados e o heterogêneo para vários dados diferentes, agregados, unidos, tá? Então, a gente tem uma leitura complementar aí, se vocês quiserem fazer, da Wikipédia, que é a questão do arranjo, tá? Que fala justamente disso aí. Beleza. Então, agregados de dados homogêneos é o primeiro que a gente vai trabalhar, tá? É o mais importante. Vamos pensar num determinado problema que vai justificar aí bem o uso, tá? Imagine a seguinte situação: você precisa, no seu programa, na sua aplicação, armazenar a idade de 1.000 pessoas diferentes. Então, tá. Com o conhecimento que vocês têm hoje de programação, é bem possível que para solucionar isso vocês vão querer declarar 1.000 variáveis diferentes. Por exemplo, ali, ó, idade 1, idade 2, idade 3, idade 4. Então vocês vão ir lá escrevendo idade 1, idade 2, idade 3, tá? E aí depois vocês querem fazer uma média da idade dessas pessoas. Como é que faz a média? Tem que somar a idade de todo mundo e dividir pelo número de pessoas, né? Então vocês vão criar lá uma variável média, e vocês vão fazer média igual a idade 1 mais idade 2 mais idade 3 até mais idade 1000, né, ou 999. Então se torna muito impraticável tu fazer operações com muitos dados, né, por exemplo, uma média, se tu precisar ficar declarando 1.000 variáveis, porque tu vai ter que manipular elas uma a uma. Então a ideia de um agregado desses homogêneo é a gente guardar dentro de uma única. De um único elemento, todos esses números, de forma a ficar mais fácil manipular tudo isso. Então, a primeira forma, e a mais importante que a gente vai usar, são os vetores, tá? Então, os vetores são um tipo de estrutura especial que vai permitir, então, a gente guardar essa grande quantidade de dados e valores, tá? Como é que funciona um vetor? Um vetor, ele vai ter um nome e ele vai ter um índice para cada um desses dados que estão armazenados ali dentro. Se a gente fizer de novo uma analogia, uma planilha, pessoal, seria uma coluna dessa planilha onde cada linha guarda um dado, né? E aí a gente acessa cada célula
né, dessa coluna e dessa planilha, dessa linha, perdão, a gente vai acessar cada célula através do índice, que pode ser o número da linha, por exemplo, tá? Então, essa é a ideia do índice. A gente vai ter um nome, a gente poderia fazer uma analogia que o nome é a coluna, e o índice, então, qual linha, qual é a posição que a gente quer acessar, tá? Então, os vetores, pessoal, eles vão ser essa forma. Aqui tem do lado, ó, uma analogia, né, justamente a questão da planilha, onde tu pode ter uma coluna que represente o teu vetor e cada linha ser uma posição, então, do vetor. Então, primeira coisa, olha só. Para declarar um vetor, né, para declarar uma estrutura dessas onde a gente pode guardar muitos dados, vai ser de um tipo, int, double, o nome, que no caso aqui a gente vai pegar o exemplo idade, tá? E entre colchetes a gente vai dizer qual é o tamanho desse vetor, qual a capacidade dele. Um vetor não muda de capacidade ao longo da execução. A gente vai ter que definir esse valor no começo do nosso programa, tá? Por quê, pessoal? Porque esse tamanho está associado a como a memória do programa vai ser estruturada pelo compilador. Então, ele meio que já tem que ter uma noção do tamanho desse vetor antes. Então, por exemplo, aqui, ó, um exemplo para guardar a idade de 10 pessoas, tá? Int idade 10. Quer dizer que eu estou declarando um vetor que se chama idade, do tipo int, ou seja, vai guardar inteiros, com 10 posições. Esse é o tamanho dele, essa capacidade dele. E a gente vai poder manipular esse vetor, então, depois da seguinte maneira, através de atribuições, né? Idade da posição 0 recebe 15, que é o que está aqui nesse exemplo, ó. Aqui a gente tem a posição 0 desse vetor, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, tá? Então, na posição 0, 0 é a primeira posição, tá? Ele vai guardar o valor 15. E aqui eu fiz outra atribuição, a idade na posição 4, 40. Então, na posição 4, a gente vai guardar o valor 40. E para acessar esse valor, então, por exemplo, aqui, ó, uma variável x recebe idade 4. Ou seja, eu estou pegando a posição 4 desse vetor e puxando esse valor e guardando ele em x. Outro exemplo que dá para fazer é, por exemplo, aqui, ó, if idade na posição 2 for menor que 12, faz alguma coisa. Então, o acesso sempre vai se dar pelo nome do vetor e a posição. E atribuição também, tá? Então, isso é uma coisa que é importante vocês cuidarem no C. A posição 0, a primeira posição disponível no vetor, para a gente guardar um dado, é o elemento 1, é o primeiro elemento, né? Tá na posição 0. O elemento 10, que é o da capacidade, tá na posição 9. Então, a gente declara que tem 10 posições, mas para acessar é de 0 a 9, tá? O que que acontece se vocês tentarem acessar a posição 11, ou 10, ou 25, vocês vão estar acessando uma área de memória, tentando acessar uma área de memória fora do escopo dessa variável. O que que isso implica? O programa de vocês pode dar uma falha de segmentação. Falha de segmentação é quando a gente tenta acessar uma posição da memória que não é permitida, tá? Então, a gente sempre vai ter que trabalhar com o cuidado de manter o nosso programa acessando só posições dentro do vetor, tá? Vamos fazer um exemplo aqui, ó. Então, deixa eu abrir o DevC++. Podem abrir aí, fazer um projeto novo. Aplicação de console. Vamos fazer aqui, ó, aula 2, vetor exemplo 1. Esse é o nome do projeto. Aqui está. E aí vamos salvar, né? Dar um Ctrl S aqui para salvar esse código main aqui. Só que a gente vai mudar o nome dele, né? Vamos fazer aula 2, vetor exemplo 1.c. Então tá aqui, ó. Aula 2, vetor exemplo 1.c. Deixa eu aumentar a letra um pouquinho aqui. Então vamos fazer um programinha básico aqui, conforme o exemplo dos slides, que vai fazer a leitura da idade de 10 pessoas, ou seja, vamos criar esse vetor entidade 10 aqui. Então vamos lá, declaração. Vou colocar aqui int idade com 10 posições. Esse é o nosso vetor. E aí agora nós vamos
inserir dados nesse vetor, pessoal. Então, vamos lá. Vamos aproveitar e pedir que o usuário faça, informe para a gente essas 10 idades que ele quer inserir nesse vetor. Então, vamos fazer um laço for, ó, e aqui começa o uso do for para trabalhar com essas estruturas maiores, né? Então, a gente vai fazer um laço for que começa em 0, vai até 9, né? Vai até 10, ou seja, a gente vai executar 10 vezes e vai incrementar o y, tá? Então, esse é o nosso laço for. O que a gente vai fazer dentro dele? Vai fazer um scanf para solicitar do usuário um número e vai armazenar, olha só o endereço aqui, o endereço, então, onde ele vai armazenar esse número recebido, vai ser no vetor idade, na posição tal, ó. Na posição i, que é o próprio i que a gente usou no laço for aqui. Então, olha só, na primeira execução i vai ser igual a 0, então ele vai guardar esse número na posição 0, depois i vai ser 1, vai botar 1 aqui, né? Porque ele está usando a questão do endereço aqui, de onde está essa posição. Então, a gente vai executar esse, conforme eu falei, esse laço for 10 vezes, e vai botar dados na posição 0 a 9, tá? E depois a gente vai imprimir esses valores no vetor. Então, copiem esse código e coloquem lá no DevC++, eu vou fazer também isso. Para a gente imprimir, pessoal, a mesma coisa, eu faço um outro laço for, i igual a 0, né? I menor que 10, I++, e mando imprimir na tela, ó, a idade em tal posição. Reparem que aqui não precisa botar endereço, né? É só na leitura de dados. Para o scanf poder jogar dentro de uma posição de memória, mas para acessar não precisa. Então aqui, ó, a gente está acessando o vetor idade na posição i, que é o próprio valor que a gente tem aqui, ok? Então vamos lá. Deixa eu colocar do lado aqui. Então, entidade, declarei o vetor, agora vamos solicitar do usuário as idades de algumas pessoas. Então, vou dar um printf aqui para dizer para o usuário informe 10 idades. E vou fazer esse laço for ali, ó. Tá vendo que aquele i eu vou precisar declarar. O que a gente pode fazer é declarar dentro do próprio laço for, aqui do próprio laço for, a nossa variável int i igual a 0, i menor que 10, i++. E aí, o que acontece? Essa variável i só vai existir dentro do laço for. Se a gente tentar acessar ela fora aqui, tipo i igual a 1 aqui ou 2, não vai funcionar, tá? Ela só existe dentro do laço, dentro do escopo desse laço. Então vamos lá, ó, scanf, porcentagem d, para dizer que a gente quer ler um número inteiro. E vamos lá, o endereço da posição do vetor idade no índice i, na posição i. Então, assim eu faço a leitura. E agora vamos imprimir na tela isso aqui. Imprime dados armazenados. Então, mesma coisa. For int i igual a 0. Vocês podem declarar o i fora também. Só tem que lembrar sempre de inicializar ele para o valor, né? I++. E vocês vão dar agora um printf. Porcentagem d barra n. Para imprimir numa nova linha cada número. E vamos colocar aqui. Opa. O idade na posição i. Então vai imprimir essas 10 idades, ok? Tá aí nosso programinha manipulando vetores pela primeira vez. Então, compila e executa. Tive um errinho aqui. Ó, ele deu um erro aqui, ó. Declarações iniciais são apenas permitidas no compilador C99 ou no modo C11. Nesse caso, esse compilador que a gente está usando aqui, ele não está nesses modos. Então, ele vai exigir que a gente declare essa variável i antes, tá? Que nem eu falei para vocês, lá no começo do código. Então, vou ter que vir aqui no começo do código e declarar i como uma variável aqui que a gente vai usar para fazer índice de acesso aqui ao vetor. Então, aqui também eu posso tirar essa declaração. Então, esses detalhes, pessoal, alguns compiladores lidam com esses
com essas declarações em qualquer momento, outros não, tá? Nesse caso aqui que a gente está usando, não. Então, vamos ter que sempre declarar todas as variáveis lá no começo do, da função onde a gente vai estar usando elas, ok? Então, vamos lá, ó, informe 10 idades. Então, vamos fazer aqui, ó, 5, 10, 15, 10, 12, 13, 16, 18, 20, 22... Então, ele entrou com as 10 idades, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10. E ele imprimiu aqui, conforme o outro last for, né? Terminou aquele last for inicial, ele vai para o outro e imprime aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Isso quer dizer que o nosso vetor foi preenchido certinho, tá? Com os dados que a gente queria. Então... vamos ver mais os detalhes aí. Como é que a gente poderia, por exemplo, fazer a média agora desses dados no vetor, dessas idades, né? Então, esse é um exemplo que a gente pode fazer aqui. Deixa eu só ver se não tem aqui um exemplo no... É, ele é um dos exercícios que tem aqui também para a gente trabalhar depois, tá? Mas vamos adiante. Então, a ideia do vetor é essa, pessoal. A gente pode fazer esses armazenamentos de dados, tá? E manipular, então, essas posições no vetor. Vamos adiante. Eu acho que à medida que vocês precisarem dessas informações, vocês podem retomar isso aqui, tá? Então, a gente vai usar isso numa série de problemas, pessoal. Uma série de problemas onde a gente precisa fazer operações matemáticas com muitos dados. Média, média aritmética, média geométrica, desvio padrão, para calcular o desvio padrão numa amostra, né? Para calcular a variância, quando a gente precisa encontrar o maior número, o menor número dentro de uma lista, né? Dentro desse vetor, para achar um mínimo e máximo. Então, tudo isso a gente vai fazer dessa forma. Então, olha só, vou dar mais um exemplinho aqui rápido, ó. Como é que a gente pode encontrar... a maior idade dentro desse vetor que a gente informou, tá? Então, a gente teria que varrer esse vetor. Varrer, quando eu digo, é todas as posições, né? E desde a posição inicial até a final, e achar o valor máximo ali dentro. Então, por exemplo, se eu quisesse mostrar para o usuário quem tem a maior idade, tá? O que, que eu poderia fazer aqui? Deixa eu criar uma variável para a gente guardar qual é a maior idade. Idade massa aqui. E, olha só, vamos inicializar ela com zero, que é a idade mínima que a gente vai ter, né? Pode ter no problema. E o que a gente pode fazer é varrer esse vetor. Agora, todas as posições para tentar encontrar qual essa idade maior. Esse vetor vai ter 10 posições, ó, correto? Então, como é que a gente pode pensar dessa maneira? A gente vai varrer o vetor posição por posição e tentar guardar, então, na idade máxima, qual é a maior idade que a gente vai ter aí entre todas as posições e dados disponíveis nesse vetor. Então, olha só. Eu posso pegar aqui e comparar, olha só, if, se a idade, max idade, né, é a nossa variável aqui, for menor que a idade na posição i, o que, que a gente tem que fazer? O que, que vai acontecer? Se a primeira idade, pessoal, for 5, tá, na posição 0, a nossa idade que a gente tinha guardada como máximo, que está em zero, ela é menor então que 5. Então quer dizer que a idade que a gente tem dentro de idade i aqui é maior do que o max idade que a gente já tem armazenado. Então a gente vai guardar em max idade essa idade nova, que é a mais alta de todas. Ok? E aí eu vou deixar dentro desse laço aqui a idade... e eu vou imprimir também a idade máxima. Vocês vão fazendo aí, acompanhem e vão fazendo junto, tá? Eu vou imprimir na tela a idade e o nosso max idade aqui.
Se der encontrar o espaço, tem um recurso ali de autocompletar, tá? O que, que vai acontecer, pessoal, dentro desse laço? Então, a gente vai olhando posição por posição, comparando com a nossa variável idade máxima. Toda vez que houver uma idade máxima ou surgir uma nova idade que é maior que a idade máxima que a gente já tem guardado, ele vai substituir esse valor de maxidade que vai se tornar, vai se atualizar para o valor maior de idade. Então, no final do laço aqui, depois que já executou o laço, dentro de maxidade, o que, que a gente vai ter? A gente vai ter, então, essa idade máxima de todo esse conjunto aí de dados que a gente tem, tá? Concordam? Acho que sim, né? Ok. Então, eu acho que é isso aí. Dessa forma, a gente está exibindo o maior número. Vou compilar e executar aqui. Vamos ver se vai dar algum erro. Não deu. Então, lá vou eu informar 10 idades. 2, 5, vou botar uma idade grande agora. 15, 60, 45, 20, 12, 19, 20, 23. Então, o que, que eu espero que saia aí dessa execução é 60, né? Então tá, ele imprimiu ali de novo. E olha só, dentro do laço fora ali, onde a gente procurou a maioridade, ó, a gente começou a maxidade com 0. Então a primeira idade era 2. Se 0 é menor que 2, sim, né? Maxidade recebe 2. Então ele guardou 2 na máxima. Depois ele foi para 5, né? A idade era 5 na posição do vetor, depois 15, depois foi para 60, ó. E depois que chegou em 60, nenhuma dessas idades aqui era maior. Então, o que, que ele fez foi manter a idade máxima como 60. E imprimiu aqui idade máxima, só que eu esqueci de botar um barra D aqui para dizer que é para imprimir essa idade. Acontece. Vamos de novo. Ele imprimiu aqui a idade máxima 60, tá? É importante vocês usar bastante printf para trabalhar com isso. Então agora vocês vão fazer um outro exercício que é exibir a idade mínima. Então nesse exemplo que a gente fez aqui, agora vocês vão botar uma seçãozinha especial aqui, onde vocês vão dar um tempinho nesse vídeo agora e vocês vão dá um jeito de fazer exibir a idade mínima, ok? Outra coisa, pessoal, eu quero que vocês também exibam a posição do vetor onde está a idade mínima, ok? Então, como é que a gente pode fazer isso? Eu vou falar para vocês e vocês vão dar um jeito de fazer. Vocês vão precisar criar uma variável posição mínima, ou min posição, sei lá, definam um nome para essa variável. E aí, toda vez que vocês encontrarem um valor menor do que o que vocês já têm, vocês vão guardar essa posição, né? Guardar essa variável, qual foi a posição onde foi encontrado esse valor menor. Então, a estrutura vai ser mais ou menos que nem maior idade, tá? Só que vocês vão ter que trabalhar com a ideia de min idade, e salvar aqui dentro desse vetor ainda qual é a posição dessa coisa. Mas, por exemplo, se vocês tiverem um vetor lá com as idades todas sendo 20, 22, 23, daí tem um 5 lá no meio, esse vai ter que ser o mínimo e vocês vão ter que mostrar em qual posição do vetor está esse mínimo, tá? Sendo a posição 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ou 9, ok? Então, isso é o... é um desafiozinho que vocês vão fazer agora, pausando esse vídeo e fazer isso, ok? Eu não vou corrigir isso aí, é um exercício mesmo para vocês. Que mais? Em alguns casos, a gente quer declarar também um vetor que já esteja com constantes, com números já definidos. Nem sempre a gente precisa, em alguns problemas a gente vai ter um vetor já, os dados já vão estar definidos, a gente não vai precisar ter que chamar o usuário para ele preencher todos os dados.
Como é que a gente declara um vetor de constantes? Isso é uma coisa que não está nos slides, tá? Então eu posso fazer o seguinte, ó, int vetor, e eu posso colocar entre chaves aqui, né, eu vou dizer que ele tem 10 posições, entre chaves os valores, ó. Por exemplo, na posição 0, 1, 15, opa, 15, 22, 23, 44, 44. Então vocês vão colocar todos os dados separadinhos ali por vírgula, né? Pode deixar o espaço, pode não deixar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. E um ponto e vírgula no final. Então a gente inicializou esse vetor já dessa forma, tá? Então daí não precisa, por exemplo, ter que ficar entrando com todos os dados, caso vocês queiram deixar já um vetor definido para vocês trabalharem. Deixa eu só compilar para ver se vai dar certo. Deu? Então, por exemplo, vocês podem inicializar idades já dessa forma, sempre entre chaves com os números constantes, ok? Então isso é uma coisa importante também que eu não tenho nos slides. Então façam esse exercício de achar os mínimos, tá? E a posição onde está. E aí, pausem o vídeo agora e daí retornem para o conteúdo quando vocês terminarem. Então, próximo passo, sequências de caracteres. Na verdade, a gente chama de string, né? Toda uma sequência de caracteres que, na verdade, ela vai guardar texto, vai armazenar texto. Por exemplo, o nome de uma pessoa, o nome de uma rua, de algum dado que tenha texto, que tenha que ser exibido. Como é que funciona? Uma string, pessoal, é um vetor. Nada mais que um vetor. Deixa eu só eliminar o código aqui para a gente ir trabalhando. Ela vai ser um vetor de caracteres, né? Então, olha só como é que a gente inicializa. Char, nome do vetor, número de posições e, entre chaves aqui, cada um dos caracteres. Entre aspas, simples, tá? E olha só, tem uma coisa muito especial numa cadeia de caracteres, numa string. Numa das posições, que é a última posição onde existe texto, a gente vai ter que colocar um barra zero. Barra zero é um caractere especial que tem valor zero mesmo, numérico, que é para indicar no vetor onde, no vetor de caracteres, qual é a posição onde termina aquela string. Porque, por exemplo, ó, esse vetor nome aqui, ele tem 8 posições, mas o nome de José só precisa de 4. Então, na quinta, o quinto elemento, né, a posição 4, elemento 5, a gente tem que colocar um barra zero para informar, então, que terminou o texto. O resto das posições aqui nos caracteres não interessa nesse vetor nome, porque aqui já tem todo o texto que eu preciso. Então, toda vez que a gente for declarar um vetor, a gente vai geralmente declarar um vetor maior de caracteres, 100 posições, 50, 200, que garanta que vá ter tamanho suficiente para o texto que a gente quer colocar dentro. E a gente vai trabalhar com as posições até o barra zero. O barra zero meio que corta para dizer que tudo que vem depois é irrelevante dentro das posições do vetor, ok? Pensem sempre na ideia da planilha, né? Cada célula é um dado que vai estar guardado ali dentro. Outro exemplo aqui, ó, de declaração que a gente pode fazer é chamar de char nome, não botar o tamanho, vocês podem botar ou não, é opcional, e colocar entre aspas duplas a string, a cadeia de caracteres, Dorival. E aí o que vai acontecer? Ele já vai criar uma posição adicional aqui para colocar o barra zero dentro, tá? Por que a gente precisa desse barra zero, pessoal? Porque a maioria das funções de string no C, que a gente vai ver que existem algumas prontas, na hora de imprimir um vetor, uma cadeia de caracteres, elas precisam saber qual é o último caractere para imprimir só até ali. Porque, por exemplo, se a gente tiver um vetor aí com 1000 posições e o nome do José dentro, a gente não precisa imprimir os 1000 caracteres que vão estar guardados dentro da cadeia. Só os 4 primeiros já interessam. Então a gente vai imprimir sempre até o barra zero. Quando chega no barra zero, a gente interrompe. Por exemplo, o printf ele vai buscar isso aqui, ó, nesse exemplo aqui de impressão. Estou mandando imprimir uma string que está dentro de nome. Então ele vai imprimir na tela só esses primeiros 4 caracteres de José e vai cortar no zero aqui. Se não tiver o zero, ele vai seguir imprimindo até achar um zero ou vai
dá uma falha de segmentação também, porque ele não achou. Ele vai seguir a memória até a de infinito, tá? Como é que a gente pode receber, então, ou definir, né? Se for um nome constante que não vai mudar, a gente pode definir ele na inicialização da variável, lá no começo do código. Mas a gente pode solicitar do usuário que ele digite um nome de uma pessoa, entre com essa cadeia de caracteres usando a função gets, gets, tá? Essa função, então, passando o nome da cadeia de caracteres aqui, que no caso é nome, vai permitir, então, vai esperar que o usuário digite e dá um enter. E aí ele vai guardar esses caracteres aqui no vetor e botar o barra zero no final, ok? Vamos fazer um exemplinho. Então eu vou criar aqui uma variável nome com, sei lá, 50 posições, tá? Vou pedir para o usuário o nome com a função getS. Eu acho que dá para usar o scanf também. Vamos fazer esse teste, mas vamos tentar com scanf primeiro, scanf. Aí entre aspas duplas aqui, porcentagem S, para dizer que a gente quer uma cadeia de caracteres. E vamos passar nome aqui, que é o vetor, né? Ou a gente passa o nome do vetor, pessoal, que é um ponteiro, na verdade, ou o endereço da primeira posição, tá? Você tem que pensar que o scanf recebe sempre uma posição de memória. E aí, se deu tudo certo, vamos mandar imprimir esse nome. Porcentagem S para imprimir cadeia de caracteres. Nome do vetor. Vamos dar um F11 aqui, ó. Só um pouquinho que eu esqueci de botar uma mensagem. É sempre bonito botar uma mensagenzinha para a gente saber o que está acontecendo. Digite um nome. Os barra N's também. Então tá, compilei, não deu problema. Executar, ó, digite o nome, Gustavo. E ele guardou dentro da cadeia de caracteres o meu nome, certo? Então beleza, funcionou com scanf, vamos usar o scanf. GetS está numa outra biblioteca, se eu não me engano, não sei se na stdlib. Mas o GetS, o scanf, perdão, funciona, então podemos usar ele, tá? GetS também. Mesma coisa, pessoal, a gente pode fazer aqui, que é acessar cada posição desse vetor. Então, por exemplo, se eu quisesse imprimir as 50 posições desse nome, eu posso fazer um for aqui, ó, int. Oh, perdão, tem que declarar o int, o controlador antes aqui. Int i. Goza. Igual. Assim tá bom. E aqui a gente inicializa o i com 0. I menor que 50, para imprimir da posição 0 a 49, né? Que são as posições válidas, I mais mais. E aqui a gente pode dar um printf. Vamos imprimir um caractere, ó, então porcentagem C. E o caractere que está na posição I, do vetor nome. Então ele vai imprimir em cada linha aqui, ó. Todos os caracteres do nome. O problema disso, pessoal, é que ele vai imprimir os primeiros caracteres Gustavo e depois uma série de nada, né? Ou de qualquer coisa que tiver na memória, porque a memória, às vezes, ela guarda números que estão na RAM ali. Então, vamos ver o que acontece. Digite o nome, Gustavo. Vou dar um enter aqui, ó. E ele imprimiu aqui, ó, posição 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6... 7, 0, né? Vocês estão vendo que ele imprimiu um monte de outras coisas, ó. Isso é porque o nosso vetor, quando a gente cria na memória, ele não limpa a memória RAM para tipo, zerar todos os campos. Então tem uma série de coisas que estava guardada na memória RAM do computador que vai surgir, que são esses lixos, tá? Mas o importante é isso aqui, ó. O nosso nome e o barra zero aqui, que é esse campo aqui, ó, que diz onde terminou a string. O que a gente podia fazer aqui no nosso laço for? E aí vocês vão fazendo junto, né? Eu poderia colocar uma condição aqui, ó. If
Se o caractere na posição i for igual a barra zero, que é o caractere de fim de coisa, eu poderia dar um break aqui, ó. O que eu estou fazendo? O break está sempre associado a um laço. E ele vai quebrar esse laço, ele vai cortar o laço. É quase como uma forma de antecipar o fim desse laço for. Então, se chegar em zero, pessoal, eu vou cortar a impressão, ele não vai imprimir o resto, tá? Então, olha aí, ó, ele imprimiu, aí quando chegou em zero, ele imprimiu zero por causa da sequência aqui, né? E aí, imprimiu também o nome aqui embaixo nessa outra função. Então, a gente também consegue acessar caractere por caractere. Se eu quiser, pessoal, testar se tem um caractere O, sei lá, posso testar se tem existência de um caractere também. Eu posso fazer o seguinte, ó. Se o caractere, a gente vai varrer esse vetor, né, dentro ainda desse mesmo laço for, se na posição que eu estou acessando tiver o caractere A, no Gustavo vai ser a quarta posição, o que, que eu posso fazer? Eu posso imprimir na tela qual é a posição onde tem um caractere A. Então, G, U, S, T, A. Vai ser na posição 4, quinto elemento, posição 4. Então, eu posso imprimir na tela aqui, ó. Tem um A na posição D. E aí eu imprimo I, que é o controle do índice, né? E aí ele vai mostrar na tela isso aí. Então, vamos lá. Digite o nome, Gustavo. E, ó, quando chegou no A, ele testou aqui dentro do last for que tem um A e imprimiu aqui, ó. Tem um A na posição D. Na posição 4, né? Faz sentido. 0, 1, 2, 3, 4. Então, beleza. Tá funcionando. Certo? Então, a gente consegue acessar, consegue fazer testes, né? Com caracteres, tudo isso. Beleza. Então, aqui temos um exemplo de manipulação de string. A gente vai usar mais para frente. Então, façam isso aqui, né? Copiem também. O que a gente tem de importante, pessoal? A biblioteca string.h, ela tem uma série de funções que vão permitir a gente trabalhar com essas strings e manipular elas. Por exemplo, eventualmente a gente vai ter duas cadeias de caracteres, dois vetores que a gente quer concatenar. Ou seja, pegar o texto que tem num e concatenar com o texto que tem no outro e num único vetor. Seria como juntar tudo, né? Então, a gente pode fazer isso com essas sequências de caracteres, com essas funções prontas. Então, olha só, tem algumas funções aqui bem importantes que a gente pode usar. Então, vamos supor, ó, vocês incluíram string.h no começo do código de vocês, declararam dois vetores, string1 com 10 posições, string2 com 10 posições também. Vocês podem copiar o conteúdo de uma para outra com essa função string copy, strcpy, tá? E aí vai ter origem e destino. Ou destino e origem. E agora? Qual que é? A gente vai ter que pesquisar na internet essa função, pessoal, para saber de onde para onde a gente está copiando. Mas geralmente é destino e origem, tá? Então a gente quer copiar da string 1 para string 2 determinado conteúdo. Outras funções importantes. Eu posso descobrir o tamanho de uma função usando a função strlen, string length, tá? Então, por exemplo, eu posso guardar numa variável qualquer o tamanho dessa string. Qual é que é esse tamanho, pessoal? Não é o tamanho 10 aqui. Esse é a capacidade desse vetor. O tamanho vai ser, por exemplo, se o caso, se tiver Gustavo armazenado nesse vetor, vai ser G-U-S-T-A-V-O, vai ser tamanho 7, tá? E aí o barra zero que eu falei antes, ele vai servir para determinar o ponto de corte dessa contagem. A gente poderia ter feito, no nosso exemplinho aqui, exatamente isso, ó. Ter feito um teste aqui, ou esse próprio índice aqui, né? Se tu vai ver, ele está controlando também o tamanho desse vetor. Se a gente fosse imprimir o i fora aqui do laço, aqui assim, vocês vão ver que ele vai estar com tamanho 'tamanho' da string, né? É justamente o valor de i. Então,
olha só, vou executar aqui. Opa. Printf, né? Então vou digitar meu nome aqui, ó. Lembre-se que no i ficou guardado a última posição. Aqui quando chegar no barra zero vai quebrar, né, o código, então o i está guardando isso aí. Tamanho 7. Que ele pegou, ele foi testando, quando quebrou o laço, o i estava valendo 7, caiu fora aqui. Então é mais ou menos isso que o string length faz, ele vai varrer até achar um barra zero, ok? Então essa é uma função que está pronta já. Se eu pegar aqui, ó, e usar strlen de nome, também vai imprimir esse tamanho. Deixa eu só incluir string.h aqui, tá? Que é a biblioteca que tem essa função. Vamos ver se é verdade. Deixa eu tirar esse... Deixa eu comentar isso aqui para não botar esse tem um A na posição 4 aqui. Importante, pessoal, sempre fechem o programa anterior antes de compilar e executar de novo, senão pode dar erro, tá? Então vamos lá, digite o nome, Gustavo. E aí, ó, aqui no tamanho, ele pegou string length do nome tamanho 7, tá? Por que que é importante a gente saber o tamanho? Porque às vezes a gente vai ter que fazer umas comparações, vai ter que testar alguma coisa. Então o tamanho sempre vai ser importante de um vetor, tá? E comparando strings, então, a gente também pode comparar se uma string é igual a outra. Ou se ela tem ordem alfabética diferente. Então, por exemplo... Se tu quer comparar se o conteúdo da string 1 é igual ao conteúdo da string 2, tu pode fazer isso aqui, ó. Declara uma variável int igual lá no teu código, né? Que vai receber a comparação entre string 1 e string 2. Esse valor que essa função vai retornar, se for igual a zero, quer dizer que os números são... Que o texto que tem dentro das duas é igual, ok? Se ele for menor que zero, quer dizer que a string 1, se a gente pensar numa ordem alfabética, ela vem antes da string 2. E se for maior que zero, quer dizer que a string 2 ela tem um conteúdo que na ordem vem antes. Tá? Aqui está errado, é printf, não printg. Então, a gente também tem vários recursos aí para concatenar essas strings, que nem eu falei, para testar se elas são iguais, se são diferentes, para manipular essas strings, tá? Basicamente, o que está acontecendo por trás é a gente tem um vetor de caracteres e a gente está manipulando esse vetor, trocando posições, fazendo tudo isso, tá? Então, vamos pensar em um exercíciozinho sobre isso aqui para vocês fazerem. E aí depois a gente segue nos próximos conteúdos também. Então, por exemplo, se eu quisesse testar qual é o conteúdo desse vetor aqui, ó. Se eu quero, eu poderia fazer um exemplo, eu vou apagar aqui, onde eu quero testar se dentro desse vetor tem o nome de uma determinada pessoa. Isso poderia ser usado, por exemplo, para fazer o código executar uma coisa para determinada pessoa, tá? Então, vamos pensar o seguinte. Eu quero testar se tem o nome Gustavo no vetor, se o usuário informou o nome Gustavo. Nesse caso, eu quero imprimir na tela, então, bom dia, Gustavo. Ou, se não for, o Gustavo diz bom dia, desconhecido. Né? Então, a gente vai fazer um teste para ver se tem Gustavo dentro desse vetor. Então, olha só o que eu posso fazer. Eu posso fazer um if... E aí, usar essa função aqui, ó, string compare, strcmp, de nome, que é o nosso vetor, onde está guardado o nome que o usuário informou, e uma segunda string. Só que nesse caso, é permitido tu criar uma string constante para fazer essa comparação. Então, eu vou testar se o cara digitou Gustavo, tá? Se sim, eu vou imprimir na tela... Bom dia, Gustavo. Se não, eu vou imprimir bom dia, desconhecido.
Só que agora eu vi que tem um defeito aqui, ó. Essa função string compare, ela vai retornar 0, menos que 0 ou mais que 0, dependendo do conteúdo. Então, se o conteúdo for... Se essa string compare aqui, essa função retornar 0, ó, a gente está primeiro executando essa função, ela vai retornar 0, que a gente vai comparar com 0. Quer dizer que é Gustavo, é o mesmo conteúdo. Se não, vai imprimir então um printf desconhecido. Vou compilar e executar aqui. Então vamos lá, eu vou escrever o nome José. É diferente, então ele vai ter que dizer que é desconhecido, certo? Bom dia, desconhecido. E ele imprimiu aqui o nome José embaixo, né? Que ficou aqui a instrução. Vamos ver se ele vai imprimir meu nome certinho. Digite o nome Gustavo. Bom dia, Gustavo. Nome Gustavo. Beleza. Aqui faltou um barra aí. Então vocês viram, né? Eu fiz uma comparação usando as funções de string, tá? Que a gente vai ter aí. Que mais? Que me veio aqui mais uma ideia que a gente pode fazer. Vocês poderiam criar outra cadeia de caracteres aqui, né? Pedir para o usuário um outro nome e comparar os dois. Coisas importantes, pessoal. Se a letra é maiúscula ou minúscula, isso faz diferença numa comparação, tá? Então, por exemplo, se eu digitasse Gustavo com G minúsculo lá no prompt, provavelmente não ia. Ele não vai reconhecer, porque ele está esperando essa string aqui, ó, com o G maiúsculo, tá? E aí caem outros detalhes aí de de a gente tratar esses dados para conseguir fazer comparação. Tem funções ali para pegar uma string e botar todos os caracteres em maiúsculo, em minúsculo, no vetor, lowercase, tá? Esse tipo de função vai estar disponível também para a gente botar tudo em maiúsculo, minúsculo, para facilitar essas comparações quando a gente quer ignorar esses casos. A gente poderia... E outra coisa importante, né? Números aqui dentro de vetores de caracteres, de strings, eles são tratados como um caractere e não um número. Então, vocês não vão poder colocar numa posição 1, 2, 3, 4, 5, né? Vocês vão colocar o caractere 1, entre aspas, simples, né? Então, por exemplo... Vocês vão ter que tratar o número dessa forma, como um caractere. Outra coisa importante, pessoal. Aspas simples representa um caractere. Aspas duplas representam uma cadeia de caracteres. Tá? Tem diferença entre essas duas aqui? Tem. Isso aqui é um caractere, é um char. Isso aqui, tu tá já afirmando que tu tem uma cadeia de caracteres com caractere 1 e um barra 0 depois, tá? Então, isso aí é importante vocês cuidarem as aspas duplas e simples. Tanto que o printf, o que ele recebe aqui? Uma cadeia de caracteres, correto? O scanf também. Então, aqui são cadeias de caracteres. E aí, aqui, o exemplo que eu dei antes, né, a gente testou um caractere específico numa determinada posição. Beleza, isso pode fazer. Ok? Então, façam um exercício aí. Peçam do usuário para ele informar dois nomes. E aí vocês façam um teste e imprimam em ordem alfabética esses dois nomes. Como é que vocês vão ter que fazer? Vocês vão ter que comparar os dois nomes, ver qual vem antes, usando maior que zero, menor que zero. E aí só mudar o printf aqui para imprimir primeiro um ou o outro. Então, por exemplo, se o usuário informar Gustavo e José, vai ter que imprimir em ordem alfabética Gustavo e José. Se o usuário imprimir Gustavo e Ana, vai ter que imprimir Ana e Gustavo. Então, usem essa função aqui, ó, string comp, dessa forma, com esses exemplos, para vocês imprimirem os nomes na ordem. Esses dois nomes que o usuário informar, que vai ser aqui, sei lá, nome 1 e nome 2. Ok? Façam isso aí, pausem o vídeo também, e vamos, que tem bastante coisa ainda. Essa é a aula mais extensa, tá? Então vocês não precisam fazer ela toda de uma vez. Ela é extensa porque esses conteúdos, eles são bastante importantes, eles vão servir de base para as próximas aulas, né? Eu vou chamar vetor e vocês vão ter que estar sabendo o que, que é, como manipular. Então vocês vão ir pegando com o tempo. Ok? Não se preocupem em saber tudo também, mas
saibam que vocês vão ter que voltar algumas vezes. E sempre salvem bem, né, se organizem bem nos projetos para ter os exemplos anteriores. Beleza. Pessoal, outra forma de estrutura que vocês vão usar muito nos cursos aí são as matrizes. E aí, em todas as quase disciplinas na área de matemática, de cálculo, vão requerer isso aqui. Disciplinas na área de controle, algumas, boa parte das disciplinas que requerem MATLAB, tá, vão precisar que a gente trabalhe com matrizes. Então, as matrizes, elas não são nada mais que um tipo especial de vetor. O vetor, ele tem uma dimensão só. O que quer dizer isso? Ele tem uma única... Se a gente pensar numa tabela, de novo, do Excel, uma tabela de um editor de planilhas, um vetor, ele tem uma única coluna e várias linhas, né? É um elemento em cada posição. Enquanto que numa matriz, a gente vai ter várias colunas, mas cada coluna é composta de linhas. Então, a gente pode pensar uma matriz como um vetor de vetores, correto? Porque cada coluna é um vetor, é uma posição, coluna, e cada posição dessas colunas vai ser outro vetor que vai ter cada linha, né? E aí a gente forma uma matriz. É assim que funciona nos editores de planilha, todo o processamento deles. Vocês têm as posições de coluna e linha. Para declarar uma matriz, a gente vai trabalhar dessa forma no C. O tipo, né? Int, double, matriz, o nome da matriz. E aí a gente vai ter que informar quantas linhas e quantas colunas essa matriz vai ter. Então, um exemplo de declaração aqui vai ser int matriz, 4 linhas, 4 colunas. Então, vamos convencionar aqui que sempre o primeiro elemento aqui é a linha e o segundo a coluna, tá? Que a gente está acessando. Poderia ser o contrário? Poderia. Algumas linguagens, alguns algoritmos que vocês vão pegar aí na internet de exemplos vão mudar isso de coluna e linha. Mas geralmente eu prefiro trabalhar com linha primeiro e coluna depois, tá? E o acesso a um elemento da matriz vai ser feito dessa forma. O nome da matriz, a linha e a coluna. Então, por exemplo, aqui, se eu fizer essa atribuição, quer dizer que eu quero guardar o valor 8 na linha 3, coluna 1, tá? Então, olha só, a linha 3, coluna 1. Então, aqui eu guardei um 8. Se eu quiser guardar na linha 2, coluna 1, 5, vai guardar aqui, tá? E aí, por exemplo, aqui no 2, na linha 1, coluna 1, ou seja, matriz 1, 1, eu tenho o valor 2 guardado. Lembre-se sempre, né? Posição 0 é a primeira linha, coluna 0, ou posição 0 de coluna é a primeira coluna. Então, mesma coisa do vetor, né? O primeiro elemento está na posição 0. No MATLAB já é diferente. O primeiro elemento está na posição 1. Mas cada linguagem a gente tem que conhecer isso, ok? E para acessar, então, a mesma coisa. Se eu quero guardar em X o valor da matriz na posição 1 e 1, tem que fazer, então, esse tipo de acesso. O que mais tem de importante para falar de matriz nesse momento? Acho que é mais ou menos isso, pessoal. A gente vai sempre ter que declarar o tamanho, né, a capacidade de linhas e colunas, e aí cuidar, né, na forma de acessar. Mesma coisa, e a gente pode acessar usando variáveis, né, que nem no laço for, para fazer uma varredura dessa matriz. E aí aqui tem um exemplinho disso, já vamos fazer no DevC++. Deixa eu criar um novo projeto aqui. Aula 2. Matrizes. E eu vou salvar o C aqui também, aula 2. Matrizes. Então, olha só, pessoal. Declaração aqui, ó. Declaro uma matriz de inteiros, que se chama matriz. 4 e 4. 4 linhas, 4 colunas. Até para não confundir, a gente pode fazer o seguinte. Vamos fazer aqui 5 linhas e 3 colunas. E aí eu vou pegar aqui
Vou criar umas variáveis int linha e coluna que a gente vai precisar para manipular esse vetor. E olha só, a gente pode fazer aqui para armazenar valores. A gente pode solicitar que o usuário preencha, então, os valores dessa matriz. Depois eu mostro como a gente pode declarar uma matriz constante. For, para linha igual a zero. Então, a gente vai começar a varrer essa matriz da posição 0 até a última posição nas linhas. Linha menor que 5, então, que é o número de linhas que a gente declarou aqui. Linha mais mais. Eu vou varrer linha por linha. Então, eu vou estar esse for, ele está varrendo linha por linha. Mas a gente não está fazendo nada dentro dele ainda, né? Só que dentro desse for eu vou botar mais um for aqui para a gente varrer coluna por coluna. E aí o que vai acontecer? Dentro desses dois for eu vou ter uma linha e uma coluna e vou poder acessar elemento a elemento para encher essa matriz. Tá? Deixa eu fazer um negócio aqui. Eu vou mudar para tamanho 3 porque a gente vai entrar com os dados de usuário. Tá? Vou dar um exemplo aqui que não está aqui nesse slide. Mas então para coluna igual a zero, primeira coluna, coluna menor que 3, aqui eu já troco 3 também. Coluna mais mais. O que eu vou fazer? Eu vou dar um scanf e vou pedir para o usuário informar o que, que é para estar guardado, o que, que tu quer armazenar naquela posição, naquela linha, naquela coluna. Então, vou passar aqui ó, o endereço da matriz, da posição linha e da posição coluna. Com isso, pessoal, o que vai acontecer aqui? A gente vai solicitar para o usuário, então, todos os dados dessa matriz que a gente quer colocar. Então, deixa eu dar um printf aqui para solicitar do usuário. Informe o conteúdo de cada célula da matriz, digamos assim. O que eu posso fazer aqui, pessoal? Posso dar um printf para dizer para o usuário qual posição ele está preenchendo. Linha, coluna, e o usuário, ó, ele vai imprimir qual é a linha, coluna, e vai pedir para o usuário. O que, que vai acontecer, pessoal? Dentro desse last for, depois ele vai pedir linha 0, coluna 1, linha 0, coluna 2, 3, e assim por diante. E aí, toda vez que esse laço for termina, ele vai para a linha de baixo aqui, né? Vai para a próxima linha e executa de novo. Então, a gente está fazendo um for dentro do outro para ir preenchendo. Primeiro vai rendo as linhas e, dentro disso, cada coluna, ok? Já vamos fazer aqui um outro laço for no mesmo estilo para imprimir, para exibir essa matriz. E aí, nesse caso, pessoal, a gente só vai imprimir o que, que tem dentro de cada posição. Ó. O que, que eu vou fazer? Ah, aqui faltou uma coisa. Ó. Eu tenho que botar linha e coluna, que faltou. Ele vai imprimir a linha e a coluna, né? Às vezes acontece bastante isso, pessoal. Eu vou indo no código, vou fluindo e... Opa, esqueci uma coisa, tá? Então, não se assustem. Então, vamos imprimir o que, que tem agora dentro de cada posição dessa matriz. Então, a gente vai imprimir coluna por coluna, ó, assim, e depois linha por linha. Então, uma coisa importante que a gente vai ter que ter aqui é que a gente não vai dar um barra N a cada espaço da coluna, tá? E olha só, outra coisa, vou dar um printf aqui para imprimir, então, cada elemento. Então, porcentagem D, para imprimir o elemento que está guardado dentro daquela posição. E, então, matriz... linha, coluna. Lembre-se que aqui eu estou usando as mesmas variáveis, né? Tanto para controlar esse laço for como para o outro. Reaproveito, né? Que eu já não estou usando mais, para não ter que ficar declarando uma variável para cada laço for. Então vai iniciar aqui, vai imprimir a posição da matriz, da coluna, e depois, toda vez que termina de imprimir uma coluna, vai para a próxima, tá? Então vamos lá, F11. Informe o conteúdo de cada célula da matriz. Então, 1, 2,
3, ó, linha 0, coluna 1, coluna 2, coluna 3. Linha 1, coluna 0, 4, 5, 6. Linha 2, coluna 0, 7, 8, 9. E ele imprimiu aqui, ó, sem espaçamento, sem nada, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, que foi como a gente preencheu essa matriz, ok? Deixa eu dar um espaço aqui. Outra coisa que vocês podiam fazer é, sabendo que os números vão estar entre 0 e 100, então definir aqui, ó, 3D, para ele imprimir com 3 espaçamentos cada número, tá? Olha como é que vai ficar agora. E ele imprimiu bonitinho, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, com espaçamento já, reservando 3 caracteres para cada número, tá? Que é aquelas coisas que a gente viu na aula de revisão. Ok? Como é que eu declaro uma matriz constante, pessoal? Bem, muito parecido com o que a gente fez com os vetores. Olha só, matriz const de 3 por 3. Vou fazer igual, ó, abre chaves, e aí tem um detalhe aqui, ó. Essas chaves representam as linhas e mais uma chave para cada coluna. Então a primeira coluna, 1, 2, 3, aí eu fecho as chaves, abro uma nova vírgula, abro novas chaves, segunda linha, 4, 5, 6, fecho chaves, próxima linha, vírgula de novo, abre novas chaves, 7, 8, 9. E assim eu declaro um vetor. Uma matriz, perdão, com as suas linhas e depois. Então vocês entendam que chaves representam vetores, né? Então é um vetor de vetores, que nem eu falei para vocês, uma matriz, tá? Isso aqui também vai funcionar. Vamos imprimir essa matriz constante. Olha, e aí aqui a importância de comentar os códigos, né? Eu vou comentar uma seção do código que eu não quero mais executar. Vou pegar essa seção aqui que imprime a matriz. E só vou trocar aqui, ó, de matriz para matriz const. Comento aqui também, isso aqui eu não preciso mais. O que vai acontecer, pessoal? A gente já está inicializando a matriz const com as constantes e só mandando imprimir ela. Se tudo der certo, já vai sair essa impressão aqui. Vamos lá. Vamos fazendo aí junto, tá? Então olha ali, ó, já imprimiu a matriz constante que eu declarei. Então alguns problemas a gente já pode sair declarando ela com os valores fixos, né, para a gente usar, tá? Outra coisa, pessoal, vocês estão vendo isso aqui, né? O 3 aqui que define a quantidade de linhas, quantidade de colunas. Aqui também, né? Ou aqui na hora de imprimir. O que que acontece? Se eu resolver aumentar essa matriz para 10, eu vou ter que ir em todos os lugares que tem linhas e aumentar para 10 também, né? Então lembrem-se lá dos defines que eu fiz. Eu posso fazer um define num linhas aqui. Num underline linhas, 3. E o mesmo define para colunas. E aí aqui eu vou trocar, ó, por num linhas, num colunas. E usar essas constantes todas as vezes que eu precisar imprimir ou... Só tomem cuidado, né? Onde tu tá tratando linha, onde tu tá tratando coluna. Isso vai tornar o código de vocês mais legível, mais fácil de mudar, porque ao invés de mudar todos os 3, 5, os 4 aqui, que vocês viram antes que eu tinha mudado para 5, eu tive que voltar, vocês podem definir lá no começo do código essas constantes, se vocês sabem que o programa vai ter esse tamanho, e dale. Daí, se tu quer aumentar para 5, só aumenta aqui para 5, tá? Só que cuidado com as matrizes constantes, se vocês inicializarem alguma já com valores, porque daí sim, vocês vão ter que mudar os conteúdos aqui, senão pode dar problema, tá? Até talvez não dê, mas ele não vai inicializar os outros valores. Ok? Então, cuidado. O C, ele não avisa das loucuras que vocês estão fazendo. Então tá, pessoal. Exercício para vocês. Agora é só para fixar. Peguem esse código aqui, esse código não é o exercício que vem depois de matrizes, tá? Façam o programa que encontre, que nem a gente fez para os vetores, o máximo, o valor máximo dentro da tabela.
Então vocês vão fazer uma seçãozinha do código aqui. Valor máximo dentro da tabela. E também a linha e a coluna do valor máximo. Então basicamente o que vocês vão fazer? Vocês vão fazer uma varredura. Vocês vão ter que controlar, né, usar uma variável para armazenar o valor máximo ou mínimo. Lembre-se que a gente tem que inicializar esse valor já com zero, com um valor bem grande, né, para ser comparado, dependendo do que a gente está procurando de máximo e mínimo. E outras duas variáveis para toda vez que vocês encontrarem um valor máximo, vocês guardarem qual a linha e coluna desse valor máximo. Então, talvez linha max, coluna max, alguma coisa assim, tá? Então, é um exercício aí para vocês fazerem para fixar essa ideia das matrizes, ok? A gente vai passar batido, pessoal, vocês voltem nesse conteúdo quando precisarem dele, ok? Eu acho que é muito importante, e isso é um dos objetivos da disciplina, é a capacidade de vocês buscarem as soluções na internet sozinhos, ou em vídeos, ou em outros recursos. Porque assim, ó, eu tenho um conhecimento dessa linguagem, mas muitas vezes eu me perco, muitas vezes eu tenho que ir lá e estudar como uma função funciona, que tipo de parâmetro tem que mandar para essa função, se é um ponteiro, se é um número, como é que a gente faz alguma coisa numa linguagem, como é que a gente declara uma constante, esse tipo de coisa eu não guardo tudo, mas a gente tem hoje acesso a essa informação muito fácil, né? É só a gente procurar. Outra coisa, né, é vocês procurarem em português ou inglês, também esse, no Google, né, ou seja, no livro. Geralmente em inglês tem muito mais material, tem muito material em fórum, então sejam cuidadosos também quando forem procurar esses materiais, porque geralmente as melhores respostas elas estão avaliadas com uma nota boa, então vocês têm que olhar também isso. Mas muitas vezes vocês vão ver que os códigos que vocês estão procurando não atendem o que vocês querem, tá? Então vocês têm que adaptar os códigos e para isso precisa entender. Tá? Então faça esse exercício de achar o máximo dentro da matriz e qual posição e coluna que ele está. E aí temos tem um exemplo aqui, que deixa eu ver se não é a mesma coisa. Ah, sim. Essa aula vai se encerrar daqui a pouquinho, daí eu vou pausar e vou fazer a parte B dela, tá? Para não ficar tão extenso o vídeo aí também. Então o exemplo 2A, pessoal, ele é um exemplo aí de cálculo de pontos de uma reta, é o mesmo programa que a gente fez antes, tá? Porém, agora, ao invés de a gente imprimir na tela o cálculo direto dentro do laço for ali dos pontos, a gente vai guardar eles num vetor e imprimir esse vetor, na verdade, tá? Então vamos ver aqui. Cálculos do ponto de uma reta. Faça um programa que receba do usuário os valores de A e B, né, os coeficientes da reta, da equação, e armazene em um vetor os valores de Y para X do intervalo 0 a 10. Então, a gente quer guardar num vetor os valores de y. Em seguida, imprima na tela os valores de x e y. Tá? Então, acho que a primeira parte desse exemplo é a gente fazer um laço for. Quer dizer, é a gente receber do usuário os coeficientes a e b. Segunda etapa é a gente fazer um laço for onde a gente vai calcular todos os valores de y pra dentro desse intervalo de 0 a 10. E depois a gente faz um outro laço for para imprimir os valores de x e de y também. Ok? Então os valores de x a gente não precisaria colocar num vetor. A gente pode usar o próprio laço, o índice do laço for e considerar ele como se ele fosse um x. Ok? Vamos fazer junto, talvez? Acho que sim, daí depois vocês têm os exercícios mais desafiadores aí. Vamos lá, então. Exemplo 2A. Deixa eu apagar aqui tudo que tem dentro. Aliás, vou fazer um novo projeto, né? Opa. Salva aqui. E aí salva como aula 2, exemplo 2A.c.
Então, olha só, pessoal. Aqui a gente quer que o usuário informe... Perdão. Informe primeiro os valores de AX, o coeficiente da reta. Então, vamos dar um print aqui. Informe os coeficientes A e B. Então, a gente vai precisar guardar em A e B. Vamos criar duas variáveis do tipo double para receber isso aí. Double A e B. E aqui a gente vai dar dois scanf. Um para receber o valor de A e guardar em A. E um outro scanf para guardar em B. Pessoal, dou uns Ctrl C, Ctrl V aqui, só para ficar mais rápido, tá? Então tá, solicitei, né, LF porque é double, o tipo, número com vírgula. O que, que eu tenho que fazer agora? A nossa aplicação aqui, ela exige então que a gente guarde em um vetor Y todos os valores no intervalo 0 a 10. 0 a 10, pessoal, 10 inclusive, então são 11 elementos, né? 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Gostei da minha conta rápida aqui, ó. Então a gente vai ter que criar um outro vetor de double para guardar os valores de Y. Então vou criar aqui um vetor Y que tem 11 posições, 11 elementos de 0 a 10, ok? E aí, ó, vou fazer um laço, vou criar uma variável int de índice aqui. Lembre-se que para acessar posições do vetor, pessoal, a gente nunca vai usar double, tá? Sempre números inteiros para fazer o acesso. Então, ó, for índice igual a 0, índice menor que 11, né? Porque agora a gente tem elementos de 0 até 10, ok? São 11 elementos. E mais, mais. O que, que eu tenho que fazer, pessoal? Eu tenho que guardar na posição Y aqui, ó. Y da posição. O valor de X de, né, da solução da reta lá, que é AX mais B. Então, olha só. Y na posição 0 vai ser, em função de 0, né? A vezes X. Mas onde é que está o nosso X aqui? O nosso X a gente pode usar o próprio I aqui como X. Por quê? Porque ele começa em 0 e vai até 10, né? Nesse laço for. Então a gente pode multiplicar isso aqui pelo i. Ou a gente pode trocar aqui esse i por x também. Se ficar mais didático. Talvez fica mais didático, né? Trocar por x aqui. Então a vezes x mais o valor de b. Isso é o que tá, vai ser guardado dentro da posição y aqui. Então ele vai executar de 0 a 10 aqui e calcular esses pontos, tá? Detalhes importantes aqui, pessoal. A gente está multiplicando um tipo inteiro por um double. Isso pode dar problema, tá? O compilador pode reclamar que vocês estão multiplicando um tipo pelo outro. Isso não é uma coisa convencional. O processador vai ter que pegar esse número inteiro e transformar ele num número double para fazer isso, ok? Então, às vezes, esse tipo de conversão dá problema. O que poderia ser feito? É um cast. É quando a gente informa para o compilador que ele tem que fazer uma transformação de um tipo de número em outro. Então, no caso, se eu fizer isso aqui, ó, se eu colocar double escrito entre parênteses na frente do x e colocar isso aqui ainda entre parênteses, eu estou dizendo para o compilador, pega x, que é um número inteiro, converte ele no número do tipo double, porque... Em termos de bytes na memória, é totalmente diferente o armazenamento desses números. Primeiro transforma o x num double, depois multiplica por outro double, né? Então a gente está fazendo um cast, está fazendo uma transformação disso aí. E aí, o que, que mais, pessoal? Guardei em y, então, todas as posições. Vou fazer mais um laço aqui para imprimir na tela. Então, esse laço aqui, calcula os pontos y. Aqui a gente tem as entradas. E aqui a gente tem a saída. Imprime os pontos x e y. E o que eu posso fazer aqui? Vamos dar um comando printf para tentar fazer que nem está no exercício aqui, ó. Mostrar x e mostrar y do lado. Então printf, valor de x, que está inteiro nesse caso aqui, né? E o valor de y, dá um espaço aqui e botar o valor de y.
E aí eu passo as variáveis, ó. X e a posição de Y. E o Y, né, na posição desse X, desse índice que a gente está controlando. Assim a gente vai imprimir os valores armazenados, ok? Entenderam? Dá uma estudadinha aí, qualquer coisa. Eu vou dar um barra N aqui que faltou. Outra coisa importante, pessoal, aqui vai ter um espaço de distância, né? Então, se eu quiser deixar uma saída mais formatadinha, eu poderia botar aqui 3D ou 2D para imprimir com duas casas e zero os X, né? Ou com 2.2LF, né? Tem que lembrar os tipos, né? X aqui ele é um inteiro, então porcentagem D. Porém, o Y, ele é double, né? Então é LF aqui a saída, ok? Cuidado com esses... Isso aqui é sempre importante a gente cuidar, senão ele não vai ler os números direito. E a princípio, com isso aí a gente faz esse exemplo, tá? Vamos compilar e executar. Deu erro, o que, que ele deu aqui? Y não foi declarado, claro. Eu chamei de vetor Y, né? Então vamos colocar aqui vetor Y. E aqui também, vetor Y. Esse foi o primeiro erro que ele achou. Vamos compilar de novo, F9. Reclamou de novo. E não declarado. Claro, eu declarei X, né? Então vamos consertar. Ih, pessoal, isso aí vai ser bem corriqueiro, tá? Eu vou trocando, vou mexendo. O que, que ele reclamou aqui? Claro, às vezes o deve ser mais mais, ele coloca umas chaves a mais e tal. E aí, o que, que aconteceu? Tinha uma chave a mais ali. Um colchete, perdão. Compilou! Então vamos lá, vamos botar os mesmos do exemplo aqui, ó. Não tem exemplo. Não tem dados. Então vamos supor que a nossa equação da reta, pessoal, ela é 2x mais 2. O que, que vai acontecer? Coeficiente A, coeficiente B, e ele imprimiu. Ó, quando x for 0, vai ser 2, né? Vai ficar 0 mais 2. Quando x for 1, vai ser 4. Quando x for 2, vai valer 6, a função, né? Que é a multiplicação do coeficiente A, que é 2 vezes o x mais 2. Então deu certo aqui, pessoal. E o que, que a gente está vendo por trás? Que a gente tem um vetor y que guardou todos esses dados. E a gente está usando x de posições, ok? De posições do contador ali que a gente usou para fazer o laço for, que tanto armazenou e calculou esses pontos, como usou para imprimir. Então, mais ou menos essas são as operações que a gente vai fazer com vetores, tá? É fazer um acesso a umas posições, às vezes encontrar algumas posições máximas e mínimas, tá? E fazer alguma manipulação com esses dados. E aí também gerar outros vetores a partir desse aí, tá? Então, vamos usar bastante vetor aí para fazer algumas operações e exemplos. Certo, pessoal? Então, essa é a primeira parte dessa aula. E aí, vamos falar ainda rapidinho aqui só dos exercícios que vocês vão ter que fazer a partir de agora. Então, exercício 2A, pessoal. A gente vai pegar esse vetor, tá? Faça um programa que... Aí, o exemplo de aplicação, né? Faça um programa que receba do usuário leituras diárias da temperatura de um tanque. Ou poderia ser da temperatura ambiente, né? Então, esse usuário vai informar durante um período de 10 dias, ou seja, ele vai informar 10 valores de temperatura e ao final a gente vai ter que, esse programa vai ter que calcular e exibir para o usuário a média da temperatura nesses dias. O que, que a gente tem que fazer, pessoal? É um vetor que vai armazenar essas 10 temperaturas e depois a gente vai ter que aplicar a fórmula da média para calcular a média dessa temperatura. Como é que é a operação da média, pessoal? É essa fórmula aqui, tá? Não se assustem com as fórmulas, é bem mais simples do que parece. É o somatório do primeiro elemento até o último elemento do vetor. Ou seja, somar todos os elementos do vetor e dividir pelo número de elementos do vetor. Ou seja, vocês vão pegar todas as... Vocês vão criar, ter que criar uma variável soma lá, somar todas as posições do vetor e dividir pelo número de elementos. Mas essa soma, pessoal, não é para pegar assim, a posição 1 mais a posição 2 mais a posição 3. Vocês vão fazer um laço for que a cada execução vai pegar um dos elementos e vai incrementar na soma, vai jogar dentro da soma
e ao final do laço vai calcular a média, tá? E aí exibir essa média. É isso aqui, ó. Tem, por exemplo, 3, 4, 5 e 6 guardado no vetor. Vocês vão primeiro somar isso dentro de um laço for, pegando um por um, incrementando a soma e dividindo por 4, tá? Que é o número de elementos. Então, isso que vocês vão fazer no exercício 2A. Exercício 2B, faça um programa que receba do usuário os elementos de uma matriz, é mais ou menos o que a gente mostrou antes. Imprima na tela, então, a posição do maior valor armazenado na matriz. Então, ó, tem que mostrar onde está a linha e a coluna. Imprima na tela a posição do menor valor armazenado na matriz. Isso pode ser tudo inteiros, tá? Então, o menor valor vai estar em tal posição, tal coluna. E a média da matriz. Da mesma forma que o exercício 2A. Então, fazendo o 2A, vocês já vão estar mais ou menos compreendidos como fazer o 2B, além dos exemplos que eu dei antes. Então, vai imprimir na tela a média dessa matriz. Tem que pegar elemento por elemento, fazer um somatório geral e depois tirar a média pelo número de elementos, ok? E o exercício 2C, o último desse bloco, é para trabalhar com strings, então. Então, o que a gente pode fazer, pessoal? A gente pode fazer uma matriz de strings para guardar vários nomes. Por exemplo, essa aqui, ó. É char nomes de i tamanho, onde i corresponde ao número de strings. Então, se eu quisesse fazer uma vetor de nomes, né, com vários nomes guardados, eu vou dizer quantos nomes eu quero guardar e o tamanho máximo de cada nome, capacidade de cada vetor de cada nome. Então, por exemplo, 50, né, onde i corresponde ao número de strings e tamanho é o tamanho máximo em caracteres de cada string, cada nome. Tá? O que mudou aqui? A gente colocou mais um índice aqui, que é o número de nomes que a gente vai ter. Então, declarem essa matriz de caracteres. E aí, vocês vão ter que fazer um programa que receba 5 nomes do usuário. Né? Declarem com 5 nomes isso aqui. Vocês vão pedir para o usuário informar, então, esses 5 nomes, né, dessas 5 posições, e mostrar quantos nomes começam com a letra A ou com a letra A, né? Tem que testar se é A minúsculo ou A minúsculo. Então, aqui vocês vão ter um ou, ó. Tem que usar aquelas comparações lógicas também. Então, é isso. Se eu tiver um vetor com 5 nomes, Gustavo, Ana, Augusto, João e Pedro, tem que mostrar os nomes Ana e Augusto na tela, tá? Ou contar quantos nomes tem que começam com a letra A, certo? E aí, fechamos essa parte. Façam esses exercícios e depois a gente vai para a parte 2 dessa aula. Infelizmente, né? Infelizmente ou não, né? Ela é, como eu falei, a mais extensa de todos os conteúdos, justamente porque agregados de dados é um conteúdo grande e a gente tem que quebrar ele. Mas depois os outros conteúdos, vai ter conteúdos aí que vai levar 20, 30 minutos para a gente passar, certo? Então trabalhem agora nos exercícios dessa parte aí durante essas próximas horas. Um abração aí e até mais!